gente, para fazer a minha peça aqui, eu vou estar utilizando essa linha aqui, a Bela, da Pinguim, na cor, deixa eu ver o número da cor aqui, 388, um rosa, e mais este fio aqui, a biquíni, 100 gramas, da Pinguim também, na cor 7399, certo? Vou fazer os dois fios junto. Vou utilizar também essas coisinhas aqui para o acabamento, ó. Tá? Ele tem assim dourado e tem prata. Você pode estar escolhendo aí qual que você vai utilizar. Até comprei dos dois aqui, ó. Dourado e prata. E também o bojo desse tipo aqui. Número, ó, tamanho médio, 44, tá? Nesta cor aqui, ó, chocolate, que é um bege. Aí você pode estar utilizando aí a cor que você quiser, tanto de fio quanto de bojo. Prefiro utilizar nesse tom assim, tá? Então, vamos começar aqui a nossa peça. Bom, vou pegar os dois fios junto. Tá? E vou fazer um nozinho com a agulha número 2. Aqui fiz o nozinho. Agora eu vou estar fazendo 20 trancinhas para fazer o trabalho. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Agora mais três trancinhas, uma, duas, três. Agora eu vou estar fazendo ponto alto. Vou fazer um, dois, três aqui, deixar três no quarto, eu já faço ponto alto. E vou fazer por toda a carreira aqui até o finalzinho, ponto alto. Eu já volto com os pontos altos finalizados aqui para dar continuidade. Dá uma pausa e volte também. Bom, cheguei no finalzinho da carreira, faço mais dois pontos altos aqui no mesmo espaço. E faço duas trancinhas. E aqui já vou virando o trabalho. Seguro esse fio aqui para arrematar junto e vou fazer nesse mesmo buraco aqui três ponto alto. Um, dois e três. Agora eu continuo fazendo ponto alto. Em cima aqui, ó, de cada espacinho de ponto aqui, cada trancinha. Até o final da carreira. Já volto aqui pra mostrar. Chegando no finalzinho da carreira, eu faço três trancinhas. E viro o trabalho. Agora, eu vou pegar somente na parte de trás aqui do fio, em vez de eu pegar assim as duas, eu vou pegar a parte de trás somente. E vai ficar um trabalhado nesta peça, uma nervurinha. Vou trabalhar só pegando as linhas de trás, fazendo ponto alto até a ponta ali. Já volto com a ponta pronta aqui no meio. Agora, aqui em cima, eu vou fazer dentro da trancinha aqui, ó. Vou fazer dois pontos alto, duas trancinhas,
mais dois ponto alto. Agora eu continuo fazendo ponto alto até o final da carreira. Pegando só por trás sempre, pra ficar esse trabalhado aqui, ó, esse frizinho. Certo? Todo ponto alto até o final da carreira. Aqui, toda a carreira eu vou estar fazendo sempre dentro do vizinho. Quando chegar aqui, faço ponto alto até aqui. E aqui eu faço dois pontos altos, duas trancinhas, dois pontos altos. Então, eu vou trabalhar contando uma, duas carreiras, até sete carreiras. Faço sete carreiras e volto aqui para fazer o restante do trabalho. Então, já tô na segunda, depois vou pra terceira, quarta, quinta, sexta, sétima, certo? Dê uma pausa no vídeo e volte para a próxima etapa com essa parte pronta. Fiz as sete carreiras, agora eu vou fazer três trancinhas. Três trancinhas, mais duas, na realidade, cinco trancinhas. Vou virar o trabalho e vou contar aqui, hein? Vou pular um, dois, pegando nas duas linhas junto aqui, ó. Que nem no outro trabalho eu tava pegando só no fio de trás. Agora eu pego nas duas linhas junto. Aí eu vou fazer duas trancinhas, pulo um, dois, dois pontos, faço no próximo um ponto alto. E assim eu vou fazer por toda a carreira. Até chegar aqui no finalzinho, ó. Um, dois, vou continuar. Vou fazer toda a volta aqui. Aqui dentro, daí eu boto um ponto alto, boto dois, duas trancinhas, boto mais um ponto alto e pulo um e continuo até o finalzinho aqui, certo? Então, faz aí, dá uma pausa e volte logo. Aqui no meio, ó, antes de chegar no V, deu um ponto aqui só. Aí eu fiz as duas trancinhas, fiz um ponto alto, duas trancinhas, um ponto alto dentro do V. Agora eu fiz duas trancinhas e como ficou um aqui, eu vou pular um então só nesse. E agora eu volto a fazer normal, duas trancinhas e vou pular dois. Então é só para ficar igual o acabamento aqui, certo? Aqui deu bem certinho, ó, pulei os dois e finalizou. Agora, eu vou fazer um, dois, três. E aí, eu boto um ponto alto, mais um ponto alto. E aqui, ó, aonde tem o ponto alto, eu faço dentro um ponto baixo, em cima do ponto alto. Aqui deu uma enroladinha nessa linha. Agora eu faço duas trancinhas e faço um ponto alto. Deixa eu arrumar esse fio aqui que embolou. Esse outro fio aqui, ele dá uma esticadinha. Um, dois. E agora eu faço um ponto baixo aqui no ponto alto. Agora, faço uma, duas trancinhas e faço dois pontos altos. Vou fazer até o meio. Aí, no meio, eu volto porque eu tenho que fazer o cordão para colocar no pescoço. Aqui, ó, ponto baixo. Agora que eu cheguei no meio, eu fiz aqui, ó. Fiz os dois pontos e fiz o ponto baixo aqui em cima do ponto baixo. Vou fazer mais um ponto baixo e vou fazer 80 trancinhas, certo? Faça as 80 trancinhas e volte logo. Bom, agora que eu fiz as 80 trancinhas, eu vou contar uma, duas, três, quatro, cinco
Boto na quinta um ponto baixo. E agora eu vou fazer três trancinhas, uma, duas, três, e vou pular um, dois, três, um terceiro eu faço ponto baixo. Ó, por toda ela até chegar lá no meio. Um, dois, três, conto um, dois, três. Na terceira eu faço ponto baixo. É o cordão do nosso trópode. Três trancinha, um, dois, três, faço ponto baixo. Quando chegar aqui na ponta, quando chegar aqui, eu faço o ponto baixo e continuo fazendo o mesmo trabalho que eu fiz aqui. Bom, aqui eu fiz a minha tirinha e continuei aqui, mas aqui a gente tem que deixar quatro argolinha aqui, para depois estar costurando e fazendo o acabamento no outro lado. Deixei um, dois, três, quatro. Aí vou cortar o fio aqui e fazer a outra parte para me juntar eles aqui. Então você corta e faz a outra parte aqui igual. Depois volte aqui para a gente dar continuidade na nossa peça. Ok? Bom, agora que eu tô com a outra parte pronta, eu vou unir aqui para me dar continuidade, tá? Vou fazer. Vamos unir aqui. Fiz duas trancinhas. Vou prender na terceira aqui na outra parte. Agora eu venho, faço um ponto baixo aqui dentro da argola. E faço um ponto baixo lá na outra, do lado de lá. Venho, faço um ponto baixo nessa, no ponto alto. Faço um ponto baixo do lado de lá. Faço um ponto baixo nessa argola e faço um ponto baixo na outra argola. Agora aqui no ponto alto também faço um ponto baixo e no lado de lá também. Faço ponto baixo nesse lado e no lado de lá. Agora faço um ponto baixo aqui nesse lado. E faço um ponto baixo nesse outro lado. Aqui desse lado, na argolinha. E na última aqui também. Agora eu vou fazer um ponto baixo nesse último aqui. Agora só eu prender depois esse fio pra cá pra dentro. E agora eu vou fazer a continuação dos pontos aqui. Vou fazer duas trancinhas, ponto alto, mais um ponto alto e um ponto baixo aqui em cima do ponto alto, como eu fiz nesse lado aqui. Certo? Então, vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui e vou fazer o cordão também de 80, mesmo jeito que eu fiz, e fazer até o final ali. Volto com o restante pronto aqui pra vocês. Bom, agora que eu cheguei no finalzinho aqui da peça, que eu já emendei aqui, fiz tudo. Então, eu faço 100 trancinhas aqui para continuar, tá? Faz 100 trancinhas e volte aqui, dê uma pausa.
Bom, agora que eu fiz as 100 correntinhas, eu vou fazer mais duas trancinhas e vou fazer toda com ponto baixo. Toda em ponto baixo, certo? Até chegar aqui. Aí aqui depois eu vou fazer novamente do outro jeito. Então, faz aí na sua correntinha os 100 pontos. E volte, dá uma pausa no vídeo e volte pra ver já a partir dali. É bem simples de fazer, meio chatinho, mas tem que ficar firmezinho aqui esta parte. Fiz todos os 100 aqui pontos. Agora, chegando nessa parte, eu vou fazer ponto baixo aqui. Vou fazer um ponto baixo aqui nesse. Agora, eu faço ponto baixo aqui. Um ponto baixo onde foi o ponto alto. E um ponto baixo aqui entre eles, aonde aqui ó, peraí, passei na primeiro aqui pontinho, agora ponto baixo aqui e entre eles, entre as carreiras, eu faço um ponto baixo e aqui no meio eu faço um. Aqui entre eles eu faço outro. E aqui no meio eu faço outro, certo? Vai ficar um pouquinho mais firme. Então, eu sigo fazendo isso por toda aqui, essa parte, tá? Toda ela com ponto baixo. E depois, quando eu chegar nesse lado dessa correntinha das 100 aqui, eu vou fazer ponto baixo igual essa outra correntinha aqui, certo? Bom, eu fiz aqui a carreira toda, todo inteiro. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer duas trancinhas e vou fazer 60 trancinhas. 60. O restante eu vou mudar o ponto. Então, agora eu venho e vou fazer 60. 2, 3, 4, 5. Já volto com a 60 aqui pronta para nós começarmos o outro ponto. Bom, eu fiz 60 ponto baixo. Agora eu vou fazer aqui o primeiro 60, né? Um, dois, um ponto alto do lado, certo? Aqui agora eu faço duas trancinhas e vou pular um, dois. No terceiro eu faço ponto alto. Agora eu vou fazer até um, dois. Um, dois, sempre pulando, deixando dois espaços aqui, duas trancinhas, pulo dois aqui embaixo e faço ponto alto. Vou fazer por toda a extensão esta parte aqui, aqui embaixo do busto também, essa parte que ficou aqui, ó, vamos dizer que é os 40 pontos. É os 40 pontos que ficou, porque essa correntinha aqui eu fiz 100 pontos, certo? Então, nesses aqui sobrou 40, e aqui nessa parte eu fiz, vou, tô fazendo isso aqui. Fazer toda a extensão aqui embaixo também, a mesma coisa. E aqui, ó, até preencher os 40 aqui. Quando der nos 40,
Daí eu volto para fazer o restante, tá? Então faça aí no seu, dê uma pausa no vídeo, né? É bem simples, é duas trancinhas, pula dois e faz o ponto alto, ok? Trabalhei até os 40, deu pra mim aqui 13 quadradinho desse lado e 13 nesse lado aqui, ó, em cima dos 40, certo? E agora o que eu faço? Eu vou fazer três trancinhas, uma, duas, três, mais duas, cinco, então. Vou virar meu trabalho e vou colocar um ponto alto no mesmo lugar aqui. Agora, eu faço no próximo, em cima do ponto alto, um ponto alto, duas trancinhas e um ponto alto no mesmo lugar. Ó, vai ficar um Vzinho. Então, eu vou fazer em cima desses quadradinhos aqui, todo em cima de cada ponto alto, eu faço um ponto alto e duas trancinhas. Certo? Então, você faz aí essa carreira assim, simples, né? Bem rápido. Também de ser feito, um ponto muito fácil. Só saber fazer o ponto alto e as trancinhas. Então, ponto alto, em cima do ponto alto, duas trancinhas e um ponto alto. Fica o Vzinho, certo? Então, faz por toda a extensão da carreira aí. E volte para a próxima que eu já vou mostrar como fica. Fiz a carreira toda aqui em V. Agora eu viro. Vou pegar aqui, ó, primeiro. Peraí. Vou virar minha carreira que é melhor. Agora eu pego aqui dentro, puxar o fio e já faço um, dois, três, quatro, cinco e faço um ponto alto. Então eu vou fazer dentro de cada V um Vzinho, ó, ponto alto, duas trancinhas e ponto alto. Certo? Eu faço, eu aqui tenho uma carreira, eu tô na segunda. Eu vou fazer com que fique seis carreiras em V, tudo igual. Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta e sexta. Fazer seis carreiras assim, tá? Por toda a extensão, igualzinho. Depois voltamos para fazer o acabamento. Certo? Um ponto alto, duas trancinhas, um ponto alto. Bem simples. Bom, gente, eu fiz, ó, seis carreiras no V, deu uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Agora eu vou fazer aqui pra cima, ó, um ponto baixo, e daí duas trancinhas, e vou fazer um, dois ponto alto, e vou prender no próximo ponto aqui, ó. Vou pular aqui, esse do V, e vou prender nesse aqui, no próximo ponto alto do próximo V. Esse acabamento aqui é o mesmo acabamento que foi feito aqui na beirada aqui em cima, ó. Tá? Que eu fiz em cima do ponto alto, um ponto baixo, duas trancinhas, dois ponto alto e prendia no próximo ponto baixo. Certo? Esse aqui. Mas acho que eu vou botar mais um ponto. Vou fazer em vez de dois, três, para ele não ficar repuxado. Três, e daí eu prendo aqui. Certo? Ó, um ponto baixo em cima do ponto alto. Agora eu faço duas trancinhas e faço um ponto alto aqui dentro. Mais um ponto alto, mais um ponto alto, ficando três ponto alto. Agora eu pulo esse aqui, esse desse V, e vou pro próximo e faço um ponto baixo.
Agora faço duas trancinhas e faço novamente três pontos altos dentro do V, certo? Fazer por toda a carreira. Bom, para finalizar aqui, agora que eu terminei a carreira toda, esse lado aqui até aqui no ponto baixo, eu faço também o mesmo ponto. Aqui tem um ponto baixo, eu vou fazer duas trancinhas e três ponto alto. Deixa eu ver aqui. E faço o mesmo tipo de ponto. Agora eu vou fazer um ponto baixinho aqui na divisão. E faço novamente um, dois, e vou fazer dois pontos alto, três pontos alto aqui, quer dizer. Um, dois. Um, dois, três, e faço um ponto baixinho aqui. Agora faço um, dois, faço mais três, vou fazer até chegar aqui o final, e daí eu arremato aqui e corto o fio. Aí eu vou fazer aqui no outro lado, o outro lado aqui, vou fazer desse lado também, vou vir e vou fazer aqui, e fazer mais uma carreira de ponto baixo aqui, para finalizar aqui. Bom, esse lado aqui ficou pronto, agora eu vou pro outro aqui. Eu tenho que fazer aqui a beiradinha e fazer mais uma carreira para ficar de ponto baixo aqui. Bom, aqui eu coloquei no cordão do pescoço um desses coisinha aqui, ó. Para dar um acabamento mais bonitinho. Agora eu vou colocar no outro, ó. E daí dou um nozinho. Ele fica bem bonitinho. E esse aqui, ele fica muito largo pra botar, então não dá. E agora, vou costurar aqui, pra dar o acabamento, e costurar o bojo. E está pronto a nossa peça. Aí, eu venho depois com o bojo costurado, pra mostrar pra vocês. Eu só tenho que cortar essa parte aqui, ó. Aqui eu dou uma cortadinha. E vou costurar aqui na minha peça, certo? Então, daqui a pouco eu volto. Bom, aqui eu dei uma cortadinha na ponta do bojo. E tô caseando ele aqui. Eu ia usar o médio, mas esse bojo, ele deu um... Ele ficou meio grandinho. Porque eu usei dois fios, né? E daí, eu tô deixando um espacinho aqui, ó. Pra costurar. Agora eu volto aqui meu fio. Aqui, ó, eu pego por aqui por dentro. E vou botar aqui no meio do fio, ó. Certo? Aqui tá a agulha. E eu enfio esses dois fios. Que um fica pra cada lado aqui, ó, na agulha. Pra mim voltar assim e ele ficar bem preso, ó, certo? Então, você faz aí no seu, um costurado, se não quiser desse jeito, pode costurar de outra forma também, mas eu prefiro fazer mais assim. É mais demoradinho, mas fica melhor, ok? Quando tiver pronto aqui os dois já colocados, eu mostro aqui pra vocês. Aqui como que vai ficar, ó. Como eu tô no sítio aqui, eu não tenho alfinete pra me prender minhas partes aqui. Senão, prenderia com alfinete aqui e aqui. Mas não tem, vai sem mesmo, certo? Vou costurar aqui e depois eu volto com a peça pronta pra vocês. Ficou muito bem, muito bonitinha. Bom, gente, aqui está o resultado, como ficou a nossa peça, o nosso trópede.
Eu botei as pecinhas na ponta aqui, ó. Ficou bem bom. Só aqui na parte de trás aqui, ó, que eu fiz mais grossinho, que eu não coloquei nada, porque não deu muito certo aquele tamanho ali. Então, ó, ficou muito lindo com os dois fios. Ele ficou, os pontos dele é pro tamanho médio, mas para um fio só. Como eu fiz com dois fios, ele ficou para um tamanho G. Eu tive que botar o bojo para dar certo aqui. Eu costurei o bojo do tamanho 44, certo? Então, vocês já sabem, se fizer só um fio, vai dar o tamanho do bojo 42. Se fizer com os dois fios, assim como eu fiz esse, ele vai ficar um 44, então, tá? Só diminuir as pontuações ali. Espero que tenham gostado desse trabalho. E desde já deixo meu obrigado por ter me assistido até agora, até o finalzinho do vídeo. E em breve já estarei colocando mais novidades aqui para vocês no canal. Um grande abraço para todos.